Falando de economia, apesar da pressão do governo pela redução dos juros, o Copom manteve a taxa básica, a gente acompanhou, em 13,75%. Então, agora a expectativa fica para a próxima reunião, que deve acontecer em maio, como conta o repórter Marcelo Matos. Nova ofensiva de críticas de Lula e ministros do governo pela queda da Selic amplia a segurança do mercado em relação ao novo arcabouço fiscal. Avalia o professor de economia do Mackenzie, Josilmar Cordenonci. Isso gera uma certa incerteza com relação a qual que é a intenção, qual que é a trajetória da dívida no futuro. E faz com que o Banco Central não tenha outra alternativa a não ser espera. Mas, ao mesmo tempo, ele está sendo cobrado para reduzir taxa de juros, porque, e é verdade, em nível internacional, nossa taxa de juros está bem acima das demais, inclusive a taxa real, que é acima da inflação. Mas temos razões para ter isso, esse problema, que não é simplesmente culpando o presidente do Banco Central que a gente vai resolver isso. Tem coisas estruturais aí que a gente precisaria atacar de modo mais sério e menos panfleteiro, menos de forma a atingir as manchetes dos jornais sem atacar as causas principais. Lula garante que o governo deixou o anúncio do novo teto de gastos para abril, após a viagem à China, para que os ministros possam melhor apresentar e responder às dúvidas em relação à proposta. Mas o mercado analisa se de fato o modelo está fechado e até que ponto pode ser desidratado pela influência do PT. Bom, comentando as principais notícias do dia hoje conosco aqui no Jornal da Manhã, sejam bem-vindos, Amanda Klein, Luiz Felipe Dávila. Amanda, a gente acompanhava aí nos destaques de economia, discussão com relação à taxa de juros no país e também a expectativa pela divulgação do novo arcabouço fiscal. Agora, com a viagem à China adiada, pode ser que ele seja anunciado antes. O quanto essa demora pode ser prejudicial? Oi, Adriana, bom dia a você, Dávila, Thiago, a nossa audiência da Jovem Pan, boa semana a todos. Adriana, parece que com o adiamento dessa viagem à China de Lula e Haddad, compra problemas em algumas fronteiras, porque afinal de contas a mobilização, a massa de empresários e o entourage do presidente Lula para ir à China era imenso e a expectativa desse encontro também, da foto com Xi Jinping, assinatura de acordos comerciais, até quem sabe de investimentos em infraestrutura, a expectativa era muito grande, mas por outro lado, tem vários problemas domésticos que precisam ser resolvidos rapidamente. Quais são eles? Você tocou em um deles, que é o arcabouço fiscal. Ia ficar para a semana da volta do Lula à China, ou seja, para outra semana, enquanto isso iam continuar as discussões internamente. E também, por outro lado, tem a pendenga, a contenda entre Arthur Lira e Rodrigo Pacheco nessa disputa de poder e por espaço entre Câmara e Senado. Rodrigo Pacheco ia viajar com Lula para a China, não vai mais, obviamente, o Arthur Lira ficaria aqui. Então, é possível que esses dois principais problemas, que talvez sejam as duas questões mais urgentes do governo Lula, sejam antecipadas e esse nó comece a ser destrinchado essa semana. O arcabouço fiscal precisa do aval de Lula, o Lula precisa se debruçar sobre esse arcabouço fiscal e até pelo fato de não ter uma agenda tão intensa essa semana, porque não tinha nada programado e porque ele precisa se recuperar da pneumonia naturalmente, ele tenha mais tempo para se debruçar sobre as minúcias da nova regra fiscal. E, por outro lado, Lira e Pacheco e todos os atores, personagens do governo envolvidos em tentar amenizar ou mitigar essa disputa entre os dois presidentes das respectivas casas legislativas consigam atuar para que a agenda legislativa do governo federal possa andar. Então, essas são as duas grandes expectativas. E ainda tem a cereja do bolo, que é a ata do Copom, você mencionou. Na última reunião, há 45 dias, o Copom divulgou um comunicado duro, logo depois da reunião, da mesma forma que fez agora, e amenizou o tom na ata, atenuou o tom. Vamos ver se isso acontecerá de novo. Fernando Haddad, ministro da Fazenda, na semana passada disse: eu espero que a ata venha com uma outra sinalização mais amena. Saberemos então da disposição do Banco Central em negociar ou pelo menos estender a mão politicamente para o governo,
porque saiba que até para alguns atores de mercado, presidentes, CEOs de grandes bancos, não pegou bem o tom tão duro do comunicado. Não que eles discordassem da manutenção da taxa Selic em 13,75% ao ano, mas discordaram do tom duro, acharam que foi inábil politicamente por parte de Roberto Campos Neto. Então vamos ver como sai a ata. Ô Dávila, são duas questões. Até que ponto que o arcabouço já está realmente pronto para ser apresentado? E o outro ponto, a outra questão é se Lula vai aprovar tudo que for apresentado a ele, né? Bem-vindo. Muito obrigado. Bom dia, Thiago, Amanda, Adriana e todos os ouvintes aqui da Jovem Pan. Bom, a questão central é o seguinte. A ata do Banco Central foi dura, sim, para dar um recado político ao governo. Ou se trata o arcabouço fiscal com a seriedade que ele merece, isto é, o governo Lula vai ter que ter coragem de fazer o que ele não gosta, ser impopular. E o que é ser impopular? Mostrar um compromisso com a redução das despesas públicas. Isso é fundamental para ter credibilidade o novo arcabouço fiscal. Se mostrar um arcabouço que vai ser muito leniente com corte de despesa e só com aumento de receita, nós não vamos conseguir convencer ninguém que esse arcabouço fiscal é para valer. Então, a mensagem técnica do Banco Central, ela é dura, mas ela é importante. Ou o governo tem uma atitude responsável em apresentar um arcabouço que contempla cortes na máquina pública, na despesa pública, ou ele não será acreditado ou crível para o mercado. O segundo ponto, que não é apenas a questão fiscal que está incomodando o mercado, são as outras frentes populistas do governo. Por exemplo, marco do saneamento básico. Não caminhou e, pelo contrário, agora o governo joga contra, querendo mexer em pontos importantes do marco para dar segurança jurídica, previsibilidade às regras do jogo aos investidores. Mexer nas leis das estatais e permitir que mais político ocupe cargos importantes nos conselhos de empresa estatal. Ou seja, há várias medidas desse governo que mostram um enfraquecimento do arcabouço da governança das empresas, e isso afeta diretamente a qualidade do investimento. Então, o governo precisa sair do palanque, como eu disse, Lula precisa deixar de ser militante e ser presidente da República e tomar medidas importantes. São difíceis? São, mas é esta a função do presidente da República. Se o presidente só busca aplauso, o que nós vamos ter no Brasil é um governo à deriva. Então, as atitudes principais agora é seriedade na busca de uma solução para o teto fiscal que contempla a redução do gasto público e previsibilidade de regras importantíssimas nos projetos de infraestrutura como o marco do saneamento para dar confiança ao investidor que vale a pena investir no Brasil.